Conjoga, é a nova sensação da palmeira. Chiclete com mandioca, é a nova sensação da palmeira. Você, mãozinha para cima, mãozinha para baixo, deu uma rebolada, vai curtir a nova sensação. Chiclete com mandioca, é nova sensação da palmeira. Chiclete com mandioca, é a nova sensação da palmeira. Mãozinha para cima, pulando, sem cair na cachoeira. Mãozinha para baixo, bem devagarinho.